Olá, amigos, eu sou o professor Gleison. A semana aqui na Uniflex nós estamos tratando da capacitação de pregoeiros. Você sabia que se você for indicado para ser pregoeiro ou agente de contratação, você não pode se recusar? De duas, uma. Ou você escreve uma carta, você formaliza quem está te designando para que ele saiba que você não tem condições técnicas, você recuse, você decline, ou você aceita e pede para ser capacitado. Então você não pode recusar. Na administração pública, nós temos uma administração hierarquizada, submetida também à disciplina, né? Então você precisa cumprir as ordens legais que te são dadas. Um grande abraço e querendo se capacitar, vem estudar conosco.